Agenor. Olha o chutão lá no ataque. Ganhou, Marcão. Ganhou, botou na frente, pintou o terceiro, demorou, carregou, passou, tocou. Gol do Atlético. Marcão conseguiu fazer a jogada. E o Marcão não perdoa, né? Ele vai lá, ele disputa a bola, ele acaba tendo uma percepção muito grande do lance, acaba partindo pro gol e aí, ó, agora praticamente liquidou a fatura, né? Adilson Batista vai ter um trabalhão danado no intervalo. Vem de novo o time do Atlético. Toque! Gol do Atlético! Marcão! Jogada rápida do Atlético. Que toque do Marcão para tirar do Júlio César. Atlético Goianiense 1. 2, 3, Corinthians 1. Autorização para o Marcão. Caminhou. Gol! De novo, Marcão de pênalti. Fazendo o quarto do Atlético aos 40 minutos, segundo tempo. E assumindo definitivamente, né, a artilharia do Campeonato Goiano, hein, Sérgio? Muito bem batida a penalidade pelo Marcão. E tranquilo, hein? Calma, olhou, foi lá, tocou no cantinho. Distribuindo o jogo com Rafael Cruz lá pela direita. Passe na frente é bom. Olha o giro, o Marcão pode fazer, bateu. Pra fora! Girou bonito pra cima da marcação. O atacante Marcão. Quase, quase o primeiro gol do jogo. Renatinho Robson. Um bolão aqui na direita pro Adriano. Vem cruzamento, vem bola pra área. Gol! Marcão de pé direito, livre de marcação, marca o quarto gol do time do Atlético. 4, Atlético Goianiense, 1, Corinthians em pleno Pacaembu. Ganhou para o Atlético e lançou para o Marcão. Ele tem condições, escapou Marcão. Pedro Paulo está pelo meio, olha o cruzamento, olha o Pedro Paulo, bateu. Gol! O Marcão arrancou. E viu Pedro Paulo na área, aí foi só cruzar. Joga amanhã na rodada contra o Cruzeiro em casa. Aí o Robson, na esquerda, Pedro Paulo tentou pro Marcão. Marcão! E aí a bola veio açucarada pro Marcão. Com categoria faz o segundo gol dele no campeonato. 3-1 para o Atlético Goianiense. Papo que balança, swing, praia e carnaval. Hoje no pé do morro tem ensaio geral. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Dois dias sem dormir, chega domingo de manhã. Fica difícil passar sem um banho de mar. Tem a distância, a lotação, tumulto e então tô no favelinha, peguei fora da linha. Meia Copacabana é o ponto ideal. No ponto final, o rebu é total. Pula pela janela pro monte é normal. Suando na chuva, suando na areia. Quando chegar na água vou me acabar. Quando chegar na água jacaré é o que vai dar. Porque eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Tem limão, tem mate, melancia fatiada. O clube salve doce, dragão chinês. Tem limão, tem mate, melancia fatiada. O clube salve doce, dragão chinês. Tô no rango desde a juaz e a lombra bateu. O jogo é assim que eu sou mais o meu. Tô com a geral no bolso, garanti meu lugar. Vou torcer, vou xingar pro meu time ganhar. Porque eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Precisa ser de placa, eu quero ver gol. Oh, oh, quero ver gol. Eu quero ver gol, oh. Eu quero ver gol. Eu quero ver gol, oh. Eu quero ver gol. Gol, gol. Ver gol.
chocolate, melancia fatiada, um pouco sal e doce, dragão ou chimeja. Tem limão, tem mate, melancia fatiada, um pouco sal e doce, dragão ou chimeja. Tô no rango desde as ruas e a lombra bateu. O jogo é assim e eu sou mais o meu. Vou pra geral no bolso, garantir meu lugar. Vou torcer, vou xingar pro meu time ganhar. Porque eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não sinta sede fraca, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não sinta sede fraca, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não sinta sede fraca, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Oh, oh. Eu quero ver gol. Ver gol. Ver gol. Eu quero ver gol. Olha a sobra de bola. Felipe para centralizar, vem aí chegando o Feltre para fazer a tabela. Mais uma vez o Feltre, vem o bola cruzada, ligou pintando no Marcão. Gol do Atlético! Aos 28 minutos do segundo tempo, Marcão para deixar o seu veja aí. No meio de todo mundo, a esperança do torcedor atleticano. Faz o seu gol, deixa a sua marca. No lugar de quem vai entrar o Dudu Cearense, Josino Ribeiro? Vai entrar no lugar do Gilberto. Contra-ataque do Atlético Goianiense. Marcão foi por baixo e não conseguiu tirar o Heber cara a cara com o goleiro. Bateu pro gol, defesa do Renan Ribeiro. Para salvar o Atlético, Renan Ribeiro. Olha a cobrança de escanteio, toque de cabeça, Marcão! Marcão, é o quarto gol do Atlético aqui no estádio Serra Dourada. Praticamente com as duas mãos na taça, o Atlético goleia o Santa Helena. Olha, o Marcão é aquele jogador, agora mesmo nós dizíamos, caiu nas graças da torcida, né? E é um jogador que a torcida gosta muito, você vê. E arma o contra-ataque o time do Atlético, Marcão. Anailson acabou de entrar no jogo, trabalha para a direita, para o Marcão, fez a finta no primeiro, pé esquerdo, arriscou para o gol, bola vai para fora. Jogada bonita do Marcão, hein? Ameaçou a bater, deixou Maurício Ramos sentado. Olha o Marcão, ganhou do Roberto Carlos, Tiwi pedindo, mais um drible, Paulo André. Marcão vai brigar na linha de fundo. Roberto Carlos, ele cruzou. Subiu o Alessandro. E o Marcão, rapaz, fez uma jogada. Olha ele aí. Tem 1,90m, é jogador de área, mas tem habilidade também. Ganhando, ou empatando, né? Tá 2-2. Lançamento para o Marcão. Ganhou do Benhur. Carregou, o goleiro saiu. Ele deixou com o Diogo Campos em cima do zagueiro. Ele deixou para o Ramalho. Marcão dominou, girou. Levou para o pé esquerdo de longe para fora. Um chute forte do Marcão de fora da área. Pegou bem na bola, hein? E vem com a bola dominada. Marcão. Girou bem o Marcão. Tocou. Queirinha. Livrou-se do marcador.